Olha só, pessoal. Vertão, filma aqui. Vem aqui, mostra isso aqui também. Se passou, né, minha amiga? No pode pare lá, pintou e bordou, né? Vinheta. A vida acontece em ondas, não é isso, Thaís? É, a vida não é em linha reta. Ela acontece em onda, e acho que é por isso que ela é tão deliciosa. Então vamos falar dela. Que assim como a gente questiona os padrões sociais que a gente segue ao longo da vida. Bem-vinda, Ruffles! E tá tudo bem não seguir padrões. Aos 18 a gente tem que escolher uma faculdade, aos 25 tem que sair de casa, aos 30 tem que casar. Gente, a vida é uma onda, assim como a Ruffles. Como a Ruffles! Antes de começar a receita do programa de hoje, eu preciso falar que tá rolando uma promoção da Elma Chips e a Ruffles está participando. O que que tu vai ter que fazer? Vai ter que escanear o QR Code que tá na tela, cadastrar com o código promocional da embalagem do produto que você já comprou da Elma Chips, que está participando. Se for a Ruffles é até melhor. Faz esse favor pra gente, escaneia aí o QR Code que tá na tela e bota o código promocional da embalagem do Ruffles ou de outros participantes da Elma Chips que você já comprou, tem certeza que tá aí na tua... Como é que dá o nome? De armário de cozinha? Dispensa. Escaneou, botou o código promocional da embalagem, vai aparecer já se você ganhou ou não. Ah, mas ganhou o quê, meu pai? 500 conto. Todo dia você tem 100 chances de ganhar 500 conto se você participar e tiver qualquer produto Elma Chips participante. Pode ser até o Ruffles, de preferência, que a gente tá falando dele, mas tem outros também, Elma Chips. Se tiver aí na tua dispensa, tu tá garantido. 500 conto, de repente, filho, pra juntar pra poder pagar aquela dívida que tu saiu do bar sem pagar... Caloteiro, safado. É difícil dizer com exatidão o que torna esse rapaz um fenômeno da música brasileira, mas é notável a sua inteligência e a aguçada percepção do mundo em 2023. Dentro do cenário do trap, ele conseguiu desenvolver uma linguagem própria e construir uma comunidade gigantesca. Seja falando sobre a vida com mulheres, dinheiro ou até mesmo passando-lhe a visão. O que importa é que no final do dia é esse rapaz quem consegue ser ouvido. Ele tem toda a nossa atenção. Vem pra cá, Matuí! Aí, brotou, caralho! Mais barulho pro Matuê, porra! Respeita, moleque. Respeita. Felizão, tu brotou mesmo, moleque. Cheguei, colei. Vamos falei cozinhar hoje? Falei com você lá naquele festival no Alma, que você falou. Você falou que vinha e veio. Vim e mesmo. Você falou que ia fazer um estrombelete de pombo. De tubarão leitor. É mas hoje é salmão, não, então é tá... Não, é salmão, salmão. A gente cagou porque tu falou lá e vamos fazer de outro jeito. Porque aqui o programa tem personalidade pra caralho. Se tem uma coisa que a gente tem é personalidade, não é isso, irmão? É, né? Solta o verme, então. Fica puto com ele. Tá vendo? Eles não estão fazendo o que eu tô mandando. Eles têm personalidade. Salva de palmas. Já cozinhou? Já. Alguma vez na vida assim, serinho? Tipo, hoje eu vou cozinhar.
Já, pô. Sério mesmo? Sério. Carinha aqui. Demoradão. Já, pô. Então vamos trazer ela, porque é ela que vai contra. Calma aí. Deixa eu falar de novo, que eu me enrolei. Eu não vou pagar de doidão. Então vamos chamar. Que vai dizer pra gente o que, que a gente vai cozinhar. Vem pra cá, tá isso. Tudo bem? Prazer, Thaizinha. Prazer. Curtiu a vida lá, né, garota? Vambora, o que, que a gente vai cozinhar? Hoje a gente vai fazer matuê salmão. Bonitinho, botaram o nomezinho dele? Mas é o nome da receita mesmo? Tipo, no livro de receitas oficial, tá lá matuê salmão? Sim. Aí também pode ser matuê frango, matuê carne. Por quê? Ah, depende de como a pessoa quiser fazer. Quem não gostar de salmão, é porque aqui a gente quer comer salmão hoje. Calma aí, meu diretor tá falando que tinha uma resposta que tu tinha que dar agora específica. Qual é a resposta? É matuê salmão, tipo mato, porque vai ter alface e tal. É matuê... Tipo... Tu entendeu, Leque? Entendi, pô. Faz sentido, ó, o mato aí, ó. Mato? Tem ruffles na receita? Tem. É bom falar isso. A gente vai fazer o salmão no Fecha forno. Fecha no produto, lindo. Fecha no produto. A gente vai fazer um salmão no forno com a salada, um arroz branco e ruffles de acompanhamento. Fecha no cliente. Fecha no cliente. Aí, pronto. Salva de palmas aos nossos patrocinadores. É, quem permite a gente estar aqui e você tá... como é que é o modo de preparo pro matuê? Vocês vão começar refogando essa cebola aqui no azeite. Sabe como é que é isso? Põe a cebola ali, né? Na frigideira. Deixa um tempinho com azeitinho. Até ela ficar transparente. É isso. Até assumir a cor dela. Aqui tem o salmão, já tá cortado desse jeito, já tá ótimo. Vocês vão colocar limão nele. Tem sal o pé também? Se tem salmão, né? Ah, qual é, Alex? Tu riu dessa porra. Enquanto um refoga a cebola, o outro pode ir regando com limão as peças de salmão. Tu entendeu? Vamos nessa? Bora. Simbora. Eu achei maneiro que o Matuê veio querendo cozinhar, tá ligado? Não, eu tô aqui, mano. Focadão, né? Joga bastante, sem miserinha. Trazer aquele cítrico. Tamo com limão pra caralho. Quase que veio um cítrico agora no meu olho aqui, filho. Pra ver melhor. Espirrou essa porra fortão. Toma cuidado com essa porra, hein? Meu olho já é fudido, hein? Já pode lançar um tempero? Para. Pode colocar um pouquinho de lemon pepper e... Primeiramente, eu preciso saber de uma coisa pra gente seguir, meu irmão. Você já agradeceu toda a sua carreira ao rei do Kuduro? Que aquele cara te fez. Se não fosse ele gritando Matuí naquela língua dele, as coisas não tinham rolado pra você. Quer aproveitar o momento? Então, mano, mandar um salve especial aí pro meu mano Príncipe Ouro Negro. Tá ligado? Um cara que eu tenho no meu coração, que levantou a minha moral no Quixeramobim e toda a região, tá ligado? Um cara helps, um cara batráquio, merece todo respeito tecnológico, um cara estrogonoficamente sensível. Por aí vai. Salva de palma aí. Teu pau é circuncisado ou tu tem prepúcio? Mano, eu no caso tenho. Tem mesmo? Tem. Pô, muito foda que tá um livro aberto, irmão. Tem. Tu vira, fala e foda-se. Eu acho maneiro assim. Eu ia ficar triste se eu não tivesse, mano. Mas, pô, com mas certeza, assim, cada um com a sua. Não tem vivência, né? Minha preferência pessoal. Aí tu deu um talinho lá, como é que foi? Te apagaram? Como é que foi a cirurgia? Não, eu tenho. Tu tem? Ah, então eu tenho tu não o bagulho. Foi resolver. Não, eu tô suave. Perfeito, moleque. Tá ligado? Tempo. Tu também tem o bagulho? Tem algum bagulho que tu tem vergonha? Bagulho que te dá muita vergonha, Matuê? Mano, me dá muita vergonha. Esse bagulho me deixa envergonhado pra caralho. Ó, já sei um. Que o cara fala assim, pô, tira uma foto. E aí você acha que você vai. Ele tá querendo tirar uma foto contigo e ele vai te dar o celular, tipo. Tira a foto pra mim. É.
Não, normalmente eu fico feliz quando isso acontece. Eu fico meio frustrado, porque eu vou assim, né? Eu já vou assim, pô. Uhum. Já é, pô. Aí o cara... Pode crer. Sai, mano. Só tira uma foto pra eu. Tipo, só vou fazer eu não sei nem quem tu é um cara normal, exato, pra mim. Exato, exato. Aí eu fico tá vendido, ligado? Eu fico, porra. É porque tu acha que todo mundo te conhece uma hora, mano, mas não é. Pode crer, é verdade, mano. Fica meio idiota, né? Não, nessas horas eu fico feliz, assim, tipo, ah, da hora, deixa eu fazer uma foto massa aqui pra você. Sim, é, total. Tá ligado? Não, depois eu fico também, eu fico vendido na hora que eu fui fazer assim, uh-huh, com o cara. Ficou com vergonha, né? Exato. Faz sentido. Qual é teu signo? Eu sou de Libra, mano. Libra? Conquistador indeciso. Computador indeciso? Ai, filha da puta, vambora. Algum conselho pro Chico Moedas, não? Tu quer morrer quantos anos? Mano, moleque? Outro dia eu vi um bagulho lá no restaurante que tinha escrito proibido chicar no banheiro, assim, tá ligado? Ah, mentira, né? Sério? Tá proibido chicar. Aham, uhum, os caras usaram virou esse um verbo, mano. Inclusive, aproveitando que a gente tá falando de verbo, tá começando. O Respondendo Haters. Pegamos uns haters teus aqui, moleque. Vai se fuder, Matuê. Você é um cara muito ruim, cara. Desisti de fazer música, valeu. Não, é, desiste. Uhum. É porque ele botou com I. Desisti. Ele desistiu. Ele desistiu. Pô, mano, então fé tão... aí, escolha tua. Eu fui tão ruim pra ele que ele desistiu. É, mano. Eu não fiz nada pra pessoa e ela vem me chamar pra ir no show do Matuê. E do eu teto. Eu fumei 6 becks sozinho ontem. Já tô me sentindo um Matuê. Não sei quem tá escutando Matuê ou outro rapper ruim. Desde as 7 horas da manhã, altão. Mas eu queria tanto desligar esse som. Pois as pessoas são muito... ficam tristes, né? Esse cara aqui, ele tem inveja do vizinho dele, mano, eu acho. Com certeza, que tá felizão lá ouvindo um somzinho, tá ligado? Tranquilo. Tu começou no reggae? Aham. Uhum. É real essa porra? É. Fiquei curioso, moleque. Mas tu cantava? Tocava também? Tocava. Tinha uma banda, tá ligado? Hã? Ah? Vocês foram perspicazes, hein? Fogo, né? Vai. Mesmo não querendo, nós temos o inimigo. Em dia de tempestade, nos negam abrigo. Esse é o sistema. Nós armaremos o nosso esquema com as nossas próprias armas para anular o poder do inimigo e ajudar o povo a esquecer. Ficou sem abrigo. Assim, ó. Debaixo da ponte, com a cabeça na pedra, cobertos com papelão, famílias inteiras em depressão, depressão, depressão. Uou. Tem algum sinistra som, tipo, era um som autoral? Vocês faziam um cover? Autoral, mano. Cara, era tu lembra de algum? Mesmo. Não lembro, mano. Não, eu fumava muito beck naquela época. Isso que eu ia te perguntar, mano. Aproveitando que tu tocou nesse assunto, eu ia te perguntar o seguinte. Tá começando. O Avaliando Baseados da Audiência. Porra, mano. Pra isso que eu vim, mano. Temos alguns baseados aqui. Vamos da lá nossa audiência. Eu vamos mostro lá na câmera ou vai cair o vídeo? Que isso, mano. Que isso, perdi a linha. Céu, mano. Primeiro aqui, Nath. Esse aqui, mano... Eu na acho hora que... de virar, ele ficou com medo, né? Na hora de fazer a voltinha e dar a lambiscada. Ou então ele lambeu demais aqui e aí perdeu totalmente a goma, tá ligado? Esse aqui, ó, tá parecendo tipo um... Que a goma sei, deu ruim. Uma pamonha, e aqui? Sei. Aqui foi o quê? Botou no bolso. Baseado do Nike. Botou na carteira aí, ó. Baseado do Nike. Tá ligado? Tava na carteira. Tava. Esse aqui... Troncudão. Esse aqui, mano, não tá lindo, mas dá pra dar um 7, entendeu? Brabo.
vai ter uma carburação aí ideal. A engenharia vai funcionar. Agora, esse aqui não tem como. Esse aqui não tem como. Vai fumar papel aí. Sem chance. Mas já dá pra ver aqui, ó, ó o nível do rolê que tá aqui atrás, é mano. Verdade. Várias cervejas aqui, ó. Tá explica ligado? Muito sobre esse back aí dele, né? Fala mano? Muito sobre o cara já aqui. Boa. Como é que estamos aqui, mano? Bota aqui na Zenital. Como é que estamos aqui? Ele temperou o salmão. Aham. Uh-huh. Aí acabamos a cebola ali já. Agora tem que cortar o alho pra poder quem fazer. Quem temperou o salmão? O Matuê? Caralho, moleque. Tá fazendo mesmo. Tá focado, mano. Só você que não faz nada. Não, só eu não. Já teve convidado aqui que cagou. Não me faça falar do Sidoca aqui, não. Aí agora vocês podem começar a lavar as folhas pra gente montar a salada. Lavar as folhas? Isso. Coentro, explica pra galera. Rúcula, alface americana e alface roxa. Pronto. É o mato. Sabia que o nome desse alface é alface americano? Não. Também pra mim era só alface mesmo. Critica a polícia militar brasileira pra gente. Fecha nele aí. Então, rapaziada aí, ó, tá trabalhando da hora. Bom trabalho. Tu é Libra, mano. Eu sou Libra também, agora que eu caí na real. Tá ligado. Mas é Libra, por isso que é a mesma vibe. Né, putão, solto na pista. Tô zoando, soltão. Tô zoando. Me fala uma coisa que você foi precursor. Que tu lembra. Precursor, mano. Eu fui precursor do Temac, né, mano? Eu fui o cara que inventou o Temac. Não sei se você... Que é o modo certo de bolar? Exatamente. Tá ligado? Eu comecei as técnicas, aí a gente foi desenvolvendo. Hoje em dia, pode será se fazer um... mostrar com uma folha com dentro, certeza. Né? Com certeza. Então, deixa eu pegar um... Como é que a gente faz isso? Bota um pouquinho de arroz dentro de uma rúcula dessa? É, tem que ser uma rúcula... Que a gente não pode botar a droga maconha aqui. Né? Fazer assim, chegar e bolar, a gente vai pros caralho. Uma coisa é brincadeira perto da linha do limite, outra coisa é passar. A gente pode inventar ali, tá ligado? Alguma coisa, é. Não sei. Vamos ver como é que eu tenho maquizado. Que isso, tá tudo ligado? Não? Peraí, a gente vai usar pra receita ainda. Não, mas pode, aqui é reciclável. Ah, tem problema. De boa. Aí, pum, vem aqui, ó. Dá o close na câmera aqui, ó. Aqui, ó, pum, tem que dar uma coxadinha, né? Tá ligado? Aí vem com a alfacezinha. O bagulho vai ficar igual um trompetezão, moleque. Olha que loucura, imagina essa porra toda na tua consciência. Aí, que loucura. Já fudeu tudo aqui, ó. Salva de palma aí, caralho. Aí, galera, obrigado. Vai, já aproveitei e temperei pra caralho o salmão aqui. E aproveita aí, enquanto isso, eu ia te perguntar se tu fuma um baseadão. Não, mano. Então cai essa pergunta aqui, se você já fumou uma brenfa com o Neymar Júnior. Isso aí, ah. Já teve algum problema com a polícia? Nunca. Graças a Deus. Só elogios. Tem alguma coisa contra o satanismo? Pô, que porra é essa, família? Na moral. Olha esse lógico, roteiro, mano. Né? Totalmente contra. Mas, assim, liberdade religiosa, né? Então, cada um com seu... É. Com suas crenças aí. Quiser abraçar o capeta. Tá tranquilo. Mochila de criança. Mochilinha de... Eu tenho a mochilinha de criança aqui, ó. Tem mesmo? Tem. Pode crer, mano. Aí, ó. Então tá começando. Duelo de artes marciais com Matuê! Tá entrando aí o lutador de sumô. Hustler, walking the streets.
acirrado, hein? Round 3. Calma aí, parou, jogou esse patrocinador ali no chão. Nosso cliente tá aí. Bota aí tudo no lugar aí, por favor, meu irmão. Outra coisa, por que botaram um pano verde no amigo? É porque a gente vai colocar na pós a roupa de sumô. Um fraldão, pá. Ah, vai entrar na pós, moleque. Quem foi que coisou aqui? Ele que temperou. Caralho, moleque. Tu tá participando. Que isso? Tava lutando sumô, né? Agora? Como é que ele tá fazendo luta tudo sumô, ao mesmo tempo? Aqui, ó, tem maquizinho, tudo no jeito. Tá começando. Quantas vezes começa, mano? The Masked Dancer! Pode entrar nosso dançarino, tu vai ter que descobrir que dançarino é esse. Fechou. O dançarino, música de tensão, mãozinha pra cima, chegou o momento. Entrou um dançarino aí, família. És algum dançarino que já cruzou com você numa estrada, que te conhece já há um tempo, que você conhece o trabalho, admira. Mano. Nossa equipe pesquisou. Que dançarino é esse? Dançando desse jeito, acho que parece ser o meu guitarrista, Samuel. Será que é? Não é. Até o final do programa a gente vai revelar. Eu queria pedir pro Coelho ficar de canto ali, dançando, enquanto puder. Alguém ajuda ele que não tá enxergando porra nenhuma. Aí agora a gente fala pra você. Ah, qual é, mano? É muita doideira. É muita doideira, mano. É muita doideira, mano. 30 minutos no forno. Pessoal, agora vocês vão deixar 30 minutos no forno. Pega bastante aqui o Ruffles, lindo. Já faz esse take aqui, é isso. Faz um take artístico aqui, vem cá. Aqui, ó. Forno em primeiro plano. Bora, pô. 15 segundos ao forno, é isso? Me disseram que o Tuê é um demônio. Você sabe que eu mandava essa no show? No meu show? É mesmo? É. De comédia, quando eu fazia o, tipo, pegada stand-up, uh-huh. Tinha uma hora que eu falava assim... Agora, quando eu começava a cantar minhas músicas, eu falava assim... Mas vou cantar uma aqui de um amigo meu, chamado Matuê. Me disseram que o Tuê é um demônio. Só que num silêncio absurdo. A galera dava risada. Eu sei que não pareceu engraçado. Mas na hora... Dança, coelho, dança! Olha o molejo dele. Tem um molejo, hein? A gente tem que fazer o que aqui, Thaís? O arroz. Aí, ó. Será a tua responsa aí, é. Pô. Dois alhos, rola? Pode ser dois alhos e também tem a salada. Ah, não, tem mais um aqui. Tem um negócio de espremer alho, não? Isso é que picar o alho. Isso não existe. Faz o crackzinho primeiro, né? Não... Eu... Não, o crackzinho é pra descascar. Não? Ah, é verdade, é verdade. Você ligou? Sabe o seu caralho? Hã? Sabe o seu caralho? Não, desconheço essa técnica. Obrigado. O que
que é Lean? Lean? Deve ser a abreviação de Leandro. Lean? Pô, o coelho tem ptose palpebral também? Que porra é essa, cara? Fecha aqui, Led. Fecha aqui na ptose do meu amigo aqui. Tá suave, a palpebrazinha caída. Ele tem a pálpebra caída também, pô. Pode crer. Chama ptose palpebral esse bagulho que eu tenho aqui. É mesmo? É. É. Caralho, a gente tá com uma interação muito foda, moleque. Porra, mano. É a primeira vez que a gente tá trocando ideia. Uhum. É bom a galera saber disso. Verdade. Tipo assim, de parar e trocar ideia assim. Mais umzinho. Dá aquele temperar mais. Mandando mais nantana de você. Mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou. Mas depois eu nego. E confessar que eu estou em suas... Tá começando o Atuando Vários Filmes. Então vamos lá, fazer uma cena. Sem emitir som, tá, ô Coelho? Você cai no chão e morre. E você faz uma, de repente, uma coisa de drama. Tipo, salvando a vida desse coelho. Tá, tá. Vamos assim? Fechou. E você tá, tipo... Vai, eu vou narrando. Pode ter uma intro aí pro filme, moleque? A gente vai ser amigos pra sempre. Fica tranquilo, tá? Nada vai acontecer com você. Toma ali, filha da puta. Não, mano! O mano coelho! Dá um espasmozinho como se estivesse fudendo igual um coelho. Rápido, vai. O coelho pode fazer um espasmo como se estivesse transando igual um coelho. Que transa rapidinho. Por favor, coelho. Entrega isso pra gente. Tá vendo? Tem personalidade. Personalidade! Já teve show que deu merda, né? Sim. Showzinho que deu merda técnica. Porra, merda parou, técnica. Parou, parou. Tem que ir embora. Tem que ir embora. A polícia já acabou já com o show. É mesmo? Aham. Caralho, isso já, é muito rock and roll, moleque. Já aconteceu várias paradas, mano, na real. Mosh que deu errado. Ah, isso já é. Deu uns mosh que deu errado, mano? Pô, você tá me perguntando isso? Aí você quebrou o braço. Eu quebrei, mano, o braço, pô. Papo, eu achei que tava falando disso. Aí, ó. Moleque, a galera abriu, pô, sem pena. Sem pena, é foda. Papo reto, o bagulho ficou meio slow motion pra mim, assim. Uhum. Eu caindo e vendo o bagulho abrindo, as pessoas separando ali. Eu falei, ué, tão respeitando o distanciamento social, qual foi? Quando eu vi lá o cara no chão, moleque, de terra batida. Igual Netflix. Tum-dum. E tu sentiu o braço quebrado na hora? Aí eu levantei. Não, não senti, porque tava só dolorido, sangue tá quente. Ligado? É, sangue quente também. Aí quando eu levantei, a galera fez festinha, tá ligado? Uhum. Tem uns vídeos de celular que a galera filmou eu pulando assim, morrendo. E a galera... Ah! E aí fica todo mundo meio em luto, assim, em volta. Tipo... Oh. Acho que ele foi pro caralho. Quando eu levanto a cabecinha, eles fazem festinha. Ah! Tira a foto aí, Defante, eu aqui, ó. Caralho, mano, minha boca tá fudida. Preciso ir pro posto. Foto, foto, foto. Mano, eu tô fudido. Foto, foto. Acho que essa é a hora que eles mais vão querer a foto agora. É verdade, tá ligado? Mano, é verdade. Os caras, pô, mano, depois do momento desse... Já dizia chorão. Como é que é aquela música do chorão? Não fala, não. Mas, na verdade, todo mundo quer ver sangue. Ver sangue é que é legal.
Todo mundo para ver o caos. O batuque o massacre, o batuque o craque, o batuque a bola, o pobre sempre é a bola. O batuque o massacre. Charlie Brown, antigo. Charlie Brown. Desculpa, Nino. Tive que entregar um pouquinho de cultura. Enquanto ele faz a roupa... Quando eu faço... Enquanto ele faz arroz, eu vou te falar como é que faz o molho da salada. Uhum. Tem aqui dois dentes de alho já espremidos. Aí você vai espremer um limão aqui, uma colher de azeite, uma colher de mostarda e uma colher de orégano. Mistura. Fechou. Tá bom? Caralho, você tá decorando muito rápido, mano. Ela falou muita info. Você vai fazer o arroz? Com certeza. Vai sair. Já botei aqui. De quem que é a prima que tu comeu? Molinho tá... Tá vindo, né? Tá vindo, mano. Fecha ali no molinho dele. Ó o molinho. Que tava na CTB, né? Congresso de Tecladistas Brasileiros. É, cara. Tá fazendo teu nome no mercado, né? Sim, sim, sempre, né? Ele falou que tu ia cantar um som aí de trap. Não tinha esse bagulho? Exatamente. Pessoal, esse moleque toca teclado pra caralho. Só que ele sempre sonhou em ser cantor. E a vertente trap tem pegado muito ele, né? E aí eu tô querendo empresariar ele, tamo junto agora nessa caminhada. Eu queria mostrar, pô, aproveitar que o Matuê tá aí, o brabo dos brabos. Posso começar? Já ligaram o túnel? Aqui? Foi. Fechou. Pô, o Matuê tá aqui, leque. Concentra, não é querendo te deixar nervoso não, mas é um momento... Salmão, salpicão, tamo aqui com Matuê e tu e o batera, tamo rimando pra formar uma novela. É. Tá, cheguei vinga. Chegou o momento. Quem será que é esse dançarino? Pra cima. Quem é o dançarino? Quer tentar mais uma? Não sei. Se você é dançarino de funk, faz um passinho pra tua direita. E essa direita é aí. Eu já sei quem é, mano. Papo reto? Eu já sei quem é, mano. É o príncipe. Madrinha! Madrinha! Que leve com você! Agora sim, caralho. Aí, traz uma toalhinha aqui pro meu convidado aí. Vocês já tiveram alguma interação antes? Já. Já? Já, em Angola. Eu achei que era inédita essa porra aqui. Matuí os braibo. A entrada do Matuí no moinho do Cuduairo, esse passou foi um trampolim. E eu quero dizer aqui pra Angola e o moinho, Brasil e o moinho, que a super humildade de Matuí é o sucesso do ele. É o sucesso da Enquispa. O Matuí nunca separou os Namayir. Ok? O príncipe está a ser visto como um dos holofotes dos Namayir. Mas o Matuí sempre pegou presidente Gasoloaina, príncipe Ouro Negro, juntos.
E eu graduar sua troa em Itapuruim. Muito obrigado. Aê! Matuí, e desde que saíste de Anguila, nunca mais falemos devido à tua joinda. E como é que foi esta minha toaira? Tá tudo bem. Você saiu a Lapuaila? Como é? Desde que saíste de Anguila, como é que voiste a minha toaira, Anguila? Ah, como que eu vi a terra? Osquei. Eu fiquei bem surpreso, porque... Como que eu posso dizer, mano? Eu não sabia o que esperar, na verdade. Quando eu cheguei lá, as pessoas eram muito calorosas, mas ao mesmo tempo muito respeitosas. Osquei. Entendeu? Isso faz parte de nós. E o cuduairo? Quando a joente partilhou o pé com o joento, como é que vaste? Pô, lá a vibe foi muito massa, mano. Ainda mais com os artistas locais, a rapaziada. Realmente me senti bem conectado ali com o pessoal. Essa alegrou. Matuí, muito obrigado. Muito obrigado. Quando eu saí daqui, a primeira coisa que eu fui batendo na caboaça é uma mais escapa gratifiqueira a recepção. E eu escrevi da seguinte maneira: Suave para todos os breibos da favoaila. Suave. Suave pra todos os papoites do meu gueto. Sente muito de gratidão, vendo voando do coração, pela vossa recepção. Chico Brown e Carlinhos Brown, oh, muito obrigado. Aí o Matuí, Popo de spa. Salve. Salve pra todos os babos da favoeira. Gostei! E aquele outro teu som lá do Asmei? Canta pra gente. Gostei. Escreve. E outra música que diz assim, Matuí. Do Ney dela me inspirou. Do Ney dela me abraçou. Do Ney dela me beijou. E eu disse pra ela assim. Eu não gostei. Eu Asmei. Eu não gostei. Ai sim, ela não gostou da queira que eu fiz pra ela. Eu me esmarro em você. Quando eu olho minha pirraça, minha Cinderela, eu perturbo ela. Eu te asmo os bi. Do Ney dela me inspirou. Do Ney dela me abraçou. Do Ney dela me beijou. E eu disse pra ela assim: eu não gostei. Eu asmei. Eu não gostei. Barulho pra Príncipe Oroneiro. Fica de cantinho ali com a gente. À vontade. Pode ser? Vou naquele leido, certo? Isso, fica aí à vontade. Fica à vontade. Okay. O cenário é todo teu. Tamo aqui, Matuê, Príncipe Oroneiro. Caralho, que interação gostosa, irmão. Pô, não esperava. Surpresa massa. Tamo junto. Valeu, irmão, obrigado. Aqui a gente tá trabalhando, filho. Da hora. O homem. Quer um whisky, um negócio ou não? Mano, eu não tenho bebido ultimamente. Agora talvez o nosso... Ele também não bebe, né? É que eu tinha perguntado pra ele. Nem. Hã? Nem. Sou Yesgua Oshui. Shui é o quê? Shui? Chá. Shui. Oshui, suco. Vai do Casfui. Chá. Shui? Shui. Você tá no meio da savana africana com o Teto e o Will. Aí vocês dão de frente com um leão, que começa a falar com vocês. Rapaziada, tô morrendo de fome e vou precisar me alimentar aqui, não querendo ser chato. Mas eu não encontrei mais nada pela floresta. Não me alimento faz 3 semanas. Tá foda. Vou ter que papar um de vocês. Você, como líder da 30, vai ter que decidir. Entendi, mano. E responder pelos 3 aí. Matuê, quem dá 30 por 1 vai pro caralho? Caralho. Os barulhinhos que esse cara ataca, ele me ganha muito, mano. Fecha nos barulhinhos desse maluco aqui, mano. Ele é foda. Você é um dos 3. É.
Mas, tem jeito. Tem jeito. Caralho, mano. O leão não vai fazer, tipo assim, o que, que ele vai fazer? Tipo assim, se tu não responder, ele vai pros três, pô. Ele vai pra cima dos três. Entendi, aí o projeto mano. Para, né, mano? Pode ser nem, tipo, cada um dá um braço e já era. Vamos negociar, então, com o leão? Tá ligado? Pode entrar o leão. Pô, de novo esse mano, velho. Desenrola com ele, desenrola com mano. Ele, desenrola com ele. Pô, mano, eu tenho uma proposta, mano. Fala aí. Tu esquece nós e come ele, mano. Pode ser? Pode ser. Qual vai ser a hora? Já tá começando. O andam dizendo por aí que o tu é o demônio! Porra, mano. Não, pode tu. O que, que ele fala na letra lá? Andam dizendo que tu é o demônio, cara. Quem que é o demônio de verdade aqui? Caralho. Mano, eu acho que é ele nessa situação, hein? Resolve com ele ali, o segurança aqui. Não vai ter como tu chegar no artista sem passar pelo segurança, então vai. Como é que você deixa o artista fazer uma coisa dessa? Roubar a identidade de alguém? É isso. Não, temos que resolver aqui, mano. Não vai ficar assim, não. É que o cara tá falando que é o demônio, na verdade o demônio é ele, tá ligado? Eu até entendo o lado do cara. Entrada, papelada, tem que passar por mim. É o quê? Pra chegar nele tem que passar por mim. Porra, tu é o capeta, mano. Magia. Magia, cara. Sou bruxo, não. Sou demônio. Obrigado, capeta! O que você prefere? Legalizar maconha no Brasil inteiro, mas pra pagar esse preço você só vai poder fumar prensado o resto da vida. Sem chance, mano. Sem chance. Não, caralho, que filha da puta. Desculpa aí, galera. Pega esse corte aí desse filha da puta. É, vocês vão ter que engolir essa aí, foda-se. O que, que é mais pesado? Um quilo de sorvete ou um quilo de massa corrida? Acho que é o mesmo peso, né? Um quilo. Foi esperto, moleque. Tá ligado? É que tá antenado em tudo, porra. Fala três profissões que tem que acabar. Três profissões que tem que acabar. Boa. Acho que... Boa. Boa. Tem que acabar, tava mano. Querendo falar sobre isso mesmo. Não, mas é um assunto importante. Importante, acha, importante. Não, tem profissões aí que tão, já que tem que... Que acabar, mano. É, bandido... O mundo seria melhor. Ah, mano. Tá. Pô, mas isso já é considerado uma profissão? No... Com certeza. Tem lá no livro das profissões? Porra. Torneiro mecânico. Já dá pra acabar. Não, né? Isso aí é da hora, pô. Vários bagulho aqui, ó. Vários utensílios aqui. Caralho, essa porra foi tudo feito por eles. Entendeu? Não, esquece o que eu falei. A gente ia sumir tudo aqui já, de uma hora pra outra. Tecladista, por exemplo. Tu acha que precisa do cara? Mano, eu acho que precisa. Acho que precisa. Tá da hora aí, show. Cinco conto a diária. Cinco conto? Tá começando o momento. Reserva de Pepa! Podem colocar um molho agora na salada. O momento Reserva de Pepa é o seguinte: você vai indicar uma pessoa. Você vai dedicar uma pessoa. Esse alimento. E eu posso trocar duas vezes essa pessoa que tu... Se eu não quiser, tá ligado? Tá. Vou dedicar esse alimento aqui pra os fãs do meu mano Defante aqui. Caralho! Tá ligado? Todos tirou. Os fãs aí que acompanham troca. O Rango Brabo. Troca. Caralho. É, filho. Tu acha que eu gosto deles, irmão? Sabia que tu ia trocar já. Por isso que eu falei. Imaginei. É, eu vou dedicar pros meus fãs, então... Tomar um hate danado. Tá pronta? Pra tomar um hate? Tô. Troca. Sabia também. Foda-se vocês aqui, ó. Bom, então eu vou dedicar esse prato pra você que tá fumando um baseado laricado agora, assistindo essa parada aqui. Eu sei que você tá fazendo isso. Eu sei que você tá fazendo isso. Eu tô vendo. Eu tô vendo você fumando um beck. Assistindo mano, essa porra aqui. Essa pessoa deve estar tá rindo tá pra ligado? Caralho. Com a larica do caralho.
E esse prato vai parar você. Precisa trocar, não. Não, moleque. Esse foi perfeito. E, no final das contas, é o meu público e o teu. Sim. Entendeu, né? Exatamente. Joga aí. Faz aqui esse coisa aqui pra dar fome. Tá bom assim, filho? Eu gostei. Olha esse take aqui, então, ó. Vocês estão gostando em casa? Como é que tá? Aqui a gente adorou. Como é que tá aí em casa? Bertão, tá vindo? Esse malho, esse piquente. Não. Gostei. Os dois juntos aí dando parecer da comida ao mesmo tempo. Vamos lá. Vamos lá, salmãozinho. Pode ser sincero, tá? Se tiver uma merda, com certeza. Aqui a gente não tá. Foi ele mesmo que temperou? Só quando eu comi a Ruffles aí, não fala mal, não. Por favor. Come a Ruffles juntos, pra gente ter. Dessa casbada de sabor e uíra. Saladinha, os dois juntos. Não gostei. Ai, meu Deus. Nem asmei. Eita. As durei. Emplacamos mais um, porra! Pronto. Foi dado parecer, filho. Tava laricado, paizão. Porra.